Avengers. Oh, sorry I'm late. Try this again. Vocês podem pousar, transferindo para aqui. O agente Romanoff tá diferente do que eu lembrava. Mas quem não parece diferente? O dia A estragou a gente, hein? Não sei o que aconteceu com ela nesse tempo. Também não sei se quero saber. Durante a Guerra Fria existia uma teoria de que um agente, no lugar certo, na hora certa, com as habilidades certas, podia ser mais eficaz do que um exército. Esse agente era o Soldado Invernal. Esse agente era eu. A minha carreira militar começou como ajudante do Capitão América. O Steve era 4 anos mais velho do que eu e era tudo o que eu queria ser. Mas a guerra tinha outros planos. Assim como os soviéticos. Me deram um braço metálico e tiraram tudo aquilo que eu era. Mas a Nath, ela me fez lembrar o que era ser humano. Sabíamos que era proibido, mas eu a amava mais do que tudo. Quando descobriram, me colocaram no gelo de novo. Eu vivia apenas em pesadelos vívidos como soldado invernal, perdido entre anos de sono. Era difícil acordar sozinho em um mundo novo. E piorou depois do dia A. Não consegui achar a Nath. E o Steve? O Steve já era. Eu só queria fazer o bem por ele. Mas falhei. A Mônica Rapatini reativou o Soldado Invernal. Eu passei 2 anos sofrendo experiências, assassinando pessoas, sequestrando inumanos para pesquisa da AIM. Às vezes acho que nunca devia ter acordado. Mas que bom que eu acordei. Avengers! Em frente! James. Nath. Ei. Ei. E aí, tá se acomodando? Tá tudo bem? Claro, eu só fiquei surpresa com a sua escolha. Pareceu certo, eu acho. Me encontra depois e eu vou te mostrar o lugar. Mas antes, vamos falar com o Steve. Ele quer te ver. Pode ir na frente.
ouviu o CD de meditação guiada do Dr. Banner? Mil vezes já. Preciso seguir todos os passos só para não me irritar. Inspire, segure. E expire gentilmente, meu amigo. Pode falar pra você sabe quem parar de grudar ímãs no meu braço? Eu vou falar com ele. Ontem foram poemas magnéticos. Um versinho, entende? Que eu não posso repetir em companhia educada. Vou fazer o possível. Com a equipe reunida, sinto que podemos virar a maré contra a AIM. Então, o que aconteceu em Utah? A aeronave caiu. A AIM prendeu a gente. Tivemos sorte. Estamos recebendo relatos de que o rastro esfriou. Compilaremos o que temos. Talvez dê para continuar de onde pararam. Verifique duas vezes o equipamento antes da próxima. A equipe do hangar não pode fazer isso? Achei que todo mundo ia ser mais intimidador, sabe? Que eu não ia me encaixar. Não me leva mal, eu tô super intimidada, tipo, o tempo todo. Só não do jeito que eu esperava. Que bom ver você. Divirta-se. Buck, é bom ter você de volta. Nem me fala. Achei que estava alucinando quando você me tirou daquele lugar. É, entendo a sensação. Olha, eu não vou ficar muito tempo. O quê? Você é mais que bem-vindo para... Uma série de palavras. Steve. Basta isso. Uma mera frase e eu aponto a minha arma para os meus amigos. A Mônica ainda tem esses protocolos, o que significa que sempre existe a chance disso acontecer de novo. Então vamos encontrá-los e destruí-los. Para sempre. Ela tem razão. Nós destruímos os planos da Mônica antes. E é por isso que você está aqui. Podemos fazer isso de novo. Mas por onde a gente começa? Não lembro muito dos últimos 2 anos e as coisas que eu faço. Bom, não são exatamente úteis. Encontrei algo suspeito num dos droides de conflito da AIM que derrubamos outro dia. Um arquivo chamado Zima Zéfiro Backup, que não encontrei em nenhum outro lugar. Apesar de estar muito corrompido, eu acho que... Pode dar em nada. Pode ser, mas com um nome desses? Você tem razão. Eles chamavam o programa de Zéfiro. Zima. Inverno. Além do mais, qualquer coisa suspeita da AIM vale a pena investigar. Bom, eu não me importaria de destruir alguns robôs. O saco de areia anda meio macio demais ultimamente. O quê? Aquela coluna de concreto cheia de remendos pendurada? Macia? Parece que você tá fora de prática, Buck. Tá certo. O primeiro a chegar a 30 paga o almoço. Espero que goste do cachorro-quente de Coney Island. Mesmo com os fogos florestais, há forças da AIM na área. É claro que tem. A AIM não se importa com as forças de segurança deles. Você se importa com seus agentes. Guerreiros não são substituíveis.
Nossa, isso é muito fogo. A AIM foi minuciosa. Lutei contra bestas de fogo em Muspelheim. Acabem com esses caras. Pode deixar. Lutei contra bestas de fogo em Muspelheim. Não viemos lutar com o que já tá pegando fogo. Eu sei. Estava apenas... Importa. Quem é o próximo? Pegamos todos. Venham! Acha que eles querem um autógrafo? Cuidado para não se arrepender de tudo. Olhos abertos!
Agradeço pela ajuda, Avengers. Deu certo. Tel, faça sua mágica. Tá tudo bem agora. Achamos eles! Foi você quem pediu. Salve! Yeah.
gigante. Siga até a central de dados. Alguma informação se a IEM sabe que estamos aqui? Nada ainda. Parece que a sorte está do nosso lado dessa vez. Cuidado com o que fala. Venham! Reposicionando! Que eu não tenha descoberto a lista negra da Mônica quando estava na IEM. Se for ajudar, ela pode ter feito a lista por sua culpa. Parece que a IEM trouxe seu próprio armamento pesado. Vamos acabar com ela. De dados não está longe. Recuperaremos sua lista. Essa lista colocará alguém em perigo se a pegarmos? Vamos usar ela para encontrar possíveis desertores. Vamos manter em segurança quem contatarmos até que possam ser retirados da IEM. Eu prometo. Não é assim, comandante? Acho que eu não posso quebrar uma promessa sem tal Deus. Esta é a central de dados? Sim, e vocês precisam acabar com os núcleos de energia dela. Vão! Yeah.
Logo à frente! Agora ficou interessante. Guerreiros. Extraindo a lista agora. Ótimo. Vai demorar pra Mônica montar uma lista dessas de novo agora que a IM cresceu como organização. Estou ansioso para receber nossos novos aliados. Vou precisar de você para definir a prioridade desses possíveis desertores. Mal posso esperar. Obrigada a você também, Thor. Não precisa agradecer, mas não foi nada. Vou deixar vocês trabalharem. Desligando.